E agora, você acompanha pela Rádio Rio de Janeiro o programa Estudo das Obras de André Luiz. Vamos refletir sobre o livro Mecanismos da Mediunidade. Produção e apresentação, Deusa Nogueira. Olá, queridos amigos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro. Vamos hoje começar a estudar o último livro dessa programação de André Luiz. Não é o último livro da série, não. O último livro da série é A Vida Continua. Mas foi aquele livro que nós deixamos por último. Nós primeiro trabalhamos aquela parte mais doutrinária e agora, finalmente, a gente está trabalhando a parte científica. Encerramos o estudo da obra Evolução em Dois Mundos e hoje vamos, com muita alegria, começar o estudo da obra Mecanismos da Mediunidade. Esse livro também foi recebido pelos médiuns Francisco Cândido Xavier e Valdo Vieira. E no primeiro momento, nós temos assim aquilo que ele fez nas obras que tem essa vertente científica. Ele traz trechos da codificação, que ele chama de registros de Allan Kardec, e quem é que traz, né? É o autor espiritual, é André Luiz, colocando esses registros para que a gente possa, assim, ter o alicerce, porque é isso, meus amigos, e falaremos sempre, a base é a doutrina espírita, a base é a codificação kardeciana. Essas obras são as chamadas obras subsidiárias. E o que é isso, né? Elas vêm oferecer elementos para a gente ampliar um tanto o entendimento daquilo que foi trazido pela codificação. A gente lembra, fazendo uma comparação, já que a doutrina espírita é o consolador prometido por Jesus, que nos evangelhos, Mateus, Marcos, Lucas e João, existe essa frase: se fôssemos falar de todos os feitos vividos por Jesus, não haveria uma biblioteca no mundo que daria conta. Então a gente fica pensando também na codificação, não é? Se Kardec colocasse todos os detalhes, primeiro que a gente não teria, como não temos ainda, a maturidade para vivê-los totalmente, essencialmente. E segundo, pela quantidade, quantos volumes seria essa codificação? A gente vê pela própria Revista Espírita, que deu base, né? Kardec coloca ali as indagações que vieram, as experiências, as mensagens que vieram. São muitos volumes que infelizmente muitos companheiros não têm acesso. Ali não precisa nem ser a Revista Espírita. A gente sabe que muitas vezes a questão fica da codificação entre Livros Espíritos, Evangelho, Livro dos Médiuns, e aí, por exemplo, o Céu e o Inferno e a Gênese, muitas vezes passam batidos, as pessoas não colocam como ponto de estudo, como ponto de importância para a compreensão doutrinária, não é? Então, são cinco. A gente ainda coloca-se o que é o Espiritismo, que é uma obra importantíssima, mas também muito pouco lida, muito pouco estudada. Então, imaginemos se Kardec juntasse, né, tudo aquilo que chegou em termos de comunicação, em termos de contato com os Espíritos, aí seria muito mais difícil. Mas é importante que a gente se fixe, pelo menos nesse Pentateuco kardeciano, é o chamado Pentateuco kardeciano, que são o Livro dos Espíritos, é o Livro dos Médiuns, Evangelho segundo o Espiritismo, Céu e Inferno e a Gênese. E a partir daí, a gente vai fazendo leituras que serão abraçadas se estiverem de acordo com a ideia trazida pelo Pentateuco. Se não estiverem, meus amigos, a gente vai ignorar, não é? A gente vai deixar de lado. Então, André Luiz começa colocando o registro de Allan Kardec logo na frente da obra. E ele começa a fazer uma citação de O Livro dos Espíritos,
na página 229, pela Federação Espírita Brasileira, na 27ª edição. Ele coloca: no estado de desprendimento em que fica colocado, o espírito do sonâmbulo entra em comunicação mais fácil com os outros espíritos encarnados ou não encarnados. Comunicação que se estabelece pelo contato dos fluidos que compõem os perispíritos e serve de transmissão ao pensamento como fio elétrico. Nós estamos aqui na parte segunda, em que se fala sobre o sonâmbulo da emancipação da alma, é o capítulo do Livro dos Espíritos que fala da emancipação da alma e que nos fala sobre sonambulismo, êxtase e dupla vista. Uma segunda referência foi extraída de O Livro dos Médiuns, na página 229 da Federação Espírita Brasileira, 26ª edição, em que está dizendo assim: salvo algumas exceções, o médium exprime o pensamento dos espíritos pelos meios mecânicos que lhes estão à disposição. E a expressão desse pensamento pode e deve mesmo, as mais das vezes, ressentir-se da imperfeição de tais meios. Então, e nós encontramos em O Livro dos Médiuns essas anotações no capítulo 16, que fala dos médiuns especiais, da parte segunda. E ele vai trazendo mais um pouquinho para o nosso entendimento, citando o Evangelho segundo o Espiritismo, na página 311, edição da FEB, 48ª edição, em que ele diz assim: a mediunidade não é uma arte, nem um talento, pelo que não pode tornar-se uma profissão. Ela não existe sem o concurso dos espíritos. Faltando estes, já não há mediunidade. Esse trecho está no capítulo 26 do Evangelho, que fala sobre dai gratuitamente o que gratuitamente recebeste, né? E a gente vê que é uma questão assim bem moral e bem para o nosso pensamento. Como é que eu posso comercializar aquilo que eu não tenho o controle, né? É para os espíritos. E aí ele vai dizendo, vai trazendo do céu ao inferno. Por toda parte, a vida e o movimento. Nenhum canto do infinito despovoado. Nenhuma região que não seja incessantemente percorrida por legiões inumeráveis de espíritos irradiantes, invisíveis aos sentidos grosseiros dos encarnados, mas cuja vista deslumbra de alegria e admiração as almas libertas da matéria. Esse trecho, né, está na página 34, na 18ª edição da Federação Espírita Brasileira. Esse trecho está exatamente na primeira parte, no capítulo 3º, que ele fala do céu, né? Está no item 15. Então, ele vem trazendo esse movimento, essa questão da vida. E nós temos uma última parte aqui da codificação, que é sobre a Gênese, em que ele fala assim: são extremamente variados os efeitos da ação fluídica sobre os doentes, de acordo com as circunstâncias. Algumas vezes é lenta e reclama tratamento prolongado, como no magnetismo ordinário. De outras vezes é rápida, como uma corrente elétrica. Esse trecho está na Gênesis, no capítulo 14, quando se fala das curas. É o item 32, né? Que fala dessa variedade, dessa ação fluídica. E aí, meus amigos, a gente está vendo aqui, na verdade, é o nosso André Luiz trazendo os registros de Kardec que servirão de apoio para a obra. No primeiro do Livro dos Espíritos, a gente está vendo essa questão do sonambulismo, essa questão do sonho, do sono, que nos dá... O sono é um estado fisiológico, mas o sonho é uma atividade da mente, é uma atividade do espírito, né? E a gente sabe que esses fenômenos, sonambulismo, êxtase, dupla vista, está bem traduzido ali. Tem como objetivo trazer o quê? A imortalidade da alma, que há no homem alguma coisa além do corpo físico. Na verdade, como a gente vê na questão
446, né? Aliás, 445, Kardec pergunta: que conclusões se podem tirar dos fenômenos do sonambulismo e do êxtase? Não seria uma espécie de iniciação à vida futura? Os espíritos colocam. Ou melhor dizendo, é a vida passada e a vida futura que o homem entrevê. Que estude esses fenômenos e aí encontrará a solução de mais de um mistério que a sua razão procura inutilmente descobrir. Então, e na 446, ele vem referendando isso. Os fenômenos do sonambulismo e do êxtase poderiam se adequar ao materialismo? E os espíritos falam, aquele que os estuda de boa fé e sem prevenção não pode ser materialista nem ateu. E esse estudo, gente, é o estudo nosso do dia a dia. Os sonhos que a gente tem, os encontros que a gente trava na vida espiritual e muitas vezes até com a possibilidade da gente constatar, da gente conferir, vai mostrando o quê? A nossa posição enquanto espíritos usando um corpo material, mas mesmo utilizando o corpo material com uma possibilidade de uma vivência espiritual. Nós somos espíritos utilizando a matéria, não é? Quando ele fala do Livro dos Médiuns, sobre a questão do médium exprimir o pensamento dos espíritos pelos meios mecânicos que estão à disposição, e é nesse momento, né, está lá no capítulo 19, item 224, quando ele fala, né, salvo algumas exceções, o médium exprime o pensamento dos espíritos pelos meios mecânicos que lhe estão à disposição. E a expressão desse pensamento, né, pode e deve mesmo, mas mais das vezes, ressentir-se da imperfeição de tais meios. E aqui a gente vê algo extremamente importante no trabalho mediúnico de aperfeiçoamento, através do estudo, através da melhoria dos sentimentos, porque esse instrumento que a gente oferece aos espíritos, e muitas vezes os espíritos se ressentem, porque eles não encontram em nós, né, o aparelhamento para que a mensagem possa ser passada com limpidez, possa ser passada com exatidão. Então, é esse trabalho excelente da doutrina que visa a melhoria moral do homem. Essa nossa melhoria que vai estabelecer uma relação de qualidade, de fidelidade na transmissão da mensagem mediúnica. E assim, amigos, estamos nós, pelas ondas fraternas da Rádio Rio de Janeiro, nesse início do programa, primeiro programa de estudos acerca da obra Mecanismos da Mediunidade, que é de André Luiz, trazida através dos médios Francisco Cândido Xavier e Valdo Vieira, e que é a última obra em que estaremos estudando através dessa oportunidade generosa que a rádio oferece a todos nós, nesse projeto do nosso querido Gerson Simões Monteiro, que ao longo do tempo viemos, Berenice e eu, desenvolvendo. E nesse período, em função da questão da pandemia, dos trabalhos, tudo isso, a gente veio levando sozinho, mas eu creio que a gente vai ter surpresas ainda, hein? Ao longo desse estudo, se Deus quiser. E no Evangelho segundo o Espiritismo, a gente tem no capítulo 26, item 9, essa pérola de orientação comportamental. A mediunidade não é uma arte, nem um talento, pelo que não pode tornar-se uma profissão. Ela não existe sem o concurso dos espíritos. Faltando estes, já não há mediunidade. Isso é algo muito interessante quando ele fala na mediunidade gratuita, que muitas vezes fica esquecido, né? Mas, na verdade, quem é que promove? O que vai caracterizar se eu sou médium ou não? É a minha percepção, é a minha sensibilidade acerca da influência dos espíritos, de passar essa influência. É isso que vai caracterizar, né, a
se eu sou médium ou não, médium extensivo ou não. E aí, como é que eu posso comercializar com algo que eu não tenho controle, né? Ele fala, a arte, o talento, a arte, a criatura se aprimorou para aquela arte, né? O talento, ela pô, se aprimora também, a gente vê as diferentes variedades de expressão, as diferentes profissões, as diferentes formas que as criaturas têm, como nós falamos de forma mais simples, de ganhar a vida, né? De forma muito diferente, a criatura descobre o meio e daqui a pouco, seja na culinária, seja no artesanato, seja na ciência, em qualquer expressão de vida, a criatura é útil. Ela consegue ter um trabalho, uma ocupação útil com aquilo que ela desenvolveu. Agora, a mediunidade, não, né? A mediunidade, embora há de desenvolvimento, mas sem os espíritos, o médium não é médium. Daí, ele não poder comercializar, ou não dever comercializar. E essa é a orientação doutrinária, é a orientação do exercício mediúnico com Jesus. E ele fala mais um pouquinho, né? Por toda parte, a vida em movimento. Nenhum canto do infinito despovoado. Nenhuma região que não seja incessantemente percorrida por legiões inumeráveis de espíritos radiantes, invisíveis aos sentidos grosseiros dos encarnados, mas cuja vista deslumbra de alegria e admiração as almas libertas da matéria. Né? Está no céu e inferno, na primeira parte, como já falamos, do capítulo 3, item 15. E essa harmonia que a gente consegue perceber, que a gente consegue já encarnado saber que existe, que os desencarnados vêm e nos falam desse movimento, dessa vida, dessa abundância em toda parte, que é muito bom. Quantos espíritos voltam dizendo dos amores que encontraram, dos trabalhos que existem, e essa foi uma grande tarefa de André Luiz, né, nos reforçar as informações que estão lá na obra O Céu e o Inferno. Cada um dizendo da nova condição de vida, ou da condição da nova vida, ou finalmente, do mundo normal primitivo de onde vieram. Então, é isso que vai trazer alegria. E a gente fica pensando assim, o conhecimento da vida espiritual, o conhecimento da imortalidade traz ao coração do homem, é motivo para o homem de grande alegria. E a gente vê quando ele nos diz sobre a Gênesis, né? Que é no capítulo 14, item 32, ele vem dizendo isso. São extremamente variados os efeitos da ação magnética sobre os doentes, de acordo com as circunstâncias. Algumas vezes é lenta e reclama tratamento prolongado, como no magnetismo ordinário. A gente não pode esquecer que Kardec estudou o magnetismo, né? Ele era magnetizador, ele tinha o conhecimento do magnetismo. É por isso que muitas vezes a gente, pela falta do estudo de a Gênese, que é um livro pouco estudado mesmo, a gente acaba fazendo determinados julgamentos, fazendo certas colocações, porque a gente não tem esse fechamento, essa ideia completa acerca da codificação. Então, eu vou voltar novamente. São extremamente variados os efeitos da ação fluídica sobre os doentes, de acordo com as circunstâncias. Algumas vezes é lenta, quer dizer, a ação fluídica é lenta, e reclama tratamento prolongado, como no magnetismo ordinário. Doutras vezes é rápida, como uma corrente elétrica. Há pessoas dotadas de tal poder que operam curas instantâneas em alguns doentes, por meio apenas da imposição das mãos, ou até exclusivamente por ato da vontade. Então, pessoas com um poder magnético muito grande, que apenas com a imposição das mãos, elas conseguem esse trabalho de cura. Entre os dois polos extremos dessa faculdade, e que faculdade é? A faculdade da curadora. Há infinitos matizes. Todas as curas desse gênero são variedade do magnetismo e só diferem pela intensidade e pela rapidez da ação.
O princípio é sempre o mesmo. O fluido a desempenhar o papel de agente terapêutico e cujo efeito se acha subordinado à sua qualidade e às circunstâncias especiais. E aí ele vem no item 33, né, de Gênesis, capítulo 14, falar da produção dessa ação magnética, né, que ele vem falando. O magnetismo humano, que é o fluido do próprio magnetizador, o intermediário, que é o fluido dos espíritos, aliás, espiritual, que é o espírito atuando diretamente sobre o encarnado, né, para curar, para acalmar o sofrimento, e pelo que ele chama de magnetismo misto, ou semi-espiritual, que é o fluido humano e o fluido espiritual. E aí, gente, por que é que André Luiz, ele faz esse início todo? Porque o nosso livro, né, esse livro, Mecanismo da Mediunidade, ele tem alguns capítulos, na verdade, 26 capítulos, em que ele vem falando, no primeiro, ondas e percepções, no segundo, conquistas da microfísica, no terceiro, fótons e fluido cósmico, no quarto, matéria mental, no quinto, corrente elétrica e corrente mental, no sexto, circuito elétrico e circuito mediúnico, sétimo capítulo, analogia de circuitos, oitavo capítulo, mediunidade e eletromagnetismo, nono capítulo, cérebro e energia, décimo capítulo, fluxo mental, décimo primeiro capítulo, onda mental, décimo segundo, reflexo condicionado, décimo terceiro, fenômeno hipnótico indiscriminado, 14º, reflexo condicionado específico, 15º, cargas elétricas e cargas mentais, 16º, fenômeno magnético na vida humana, 17º, efeitos físicos, 18º, efeitos intelectuais, 19º, ideoplastia, 20º, psicometria, 21º capítulo, desdobramento, capítulo 22, mediunidade curativa, capítulo 23, animismo, capítulo 24, obsessão, capítulo 25, oração e capítulo 26, Jesus e a mediunidade. Então a gente está vendo que é um livro assim, muito rico, em que a gente vai poder conversar muito, trabalhar muito, entender muito acerca da mediunidade, né? Desse fenômeno é tão importante. E daí ele se calçou, né? Com esse registro de Allan Kardec, todos eles ligados à mediunidade. E no nosso próximo programa, a gente vai ver a introdução, o prefácio, que na verdade é um texto mediunidade, um texto belíssimo, meus amigos, de Emmanuel, que foi trazido em Uberaba no dia 6 de agosto de 1959, através, né, do médium Valdo Vieira. Então é muito bom a gente estudar. Aqui é uma outra, é um outro olhar, é um outro foco. A gente tem no livro a obra dos domínios da mediunidade, André Luiz, que fala lindamente acerca da mediunidade, mas aqui André vai aproveitar um tanto das conquistas da ciência, né? Essas conquistas que foram feitas para a gente ter uma visão assim mais ampla acerca do fenômeno mediúnico, acerca da explosão, né? Da eclosão da mediunidade. Vamos estudar, meus amigos? Muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou o programa Estudo das Obras de André Luiz. Produção e apresentação, Deusa Nogueira.